Oi, galerinha! Esse é o canal Toy Kids Brinquedos e Surpresas. E hoje eu tô aqui com a turminha dos Backyardigans. 1, 2, 3, 4 amiguinhos. E hoje nós vamos brincar no microondas mágico. Vamos começar? Então vamos! E quem que veio hoje? Tyrone, a Uniqua, o Austin e o Pablo. E se você também gosta de Backyardigans, galerinha, clica no gostei. Vamos começar a brincadeira? Então vamos! E quem que vai ser o primeiro a brincar comigo? Eu escolho o Austin. Que lindo! Vamos lá, Austin! Vamos brincar no microondas mágico. Bye! Uau, que incrível! É uma cápsula roxa. Uau, acho que tem alguma coisa aqui. Vamos abrir? É uma My Little Pony. Eu amo My Little Pony, galerinha. E vocês? Se vocês também gostam, clica no gostei. Então agora vamos brincar com o Pablo, o nosso pinguinzinho. Vamos lá, Pablo. Bye, bye. Uau! Olha só! É um ovo surpresa! Ovo azul! Ovo azul! Vamos abrir! É um Little Pet Shop! Que lindo! Olha, ele estica bem e ainda é uma surpresa de água! Que legal! Então agora é a vez da Uniqua! Que legal! Vamos lá, Uniqua! Bye, bye! Uau! É mais um ovo surpresa! E esse é rosa! Vamos abrir? Uau! Uau! É a Sky da Patrulha Canina! A Sky! Que legal a Sky! Eu adoro a Patrulha Canina, galerinha! Então agora nós vamos brincar com o Tyrone! Uau! Olha só! Agora é a vez do Tyrone! Vamos lá! Bye, bye! Uau! Eu nem acredito! É uma surpresa! É mais um emoji Disney! Que legal! Eu adoro esses saquinhos, galerinha! Vamos ver o que tem aqui dentro? Então vamos! 3, 2, 1, já! Uau! É a Ana Frozen! Que legal! Hi, Ana! Oi, galerinha! Que fofinha! Mas eu quero os Backyardigans de volta. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar todas as surpresas de volta. E esperar pra ver se os Backyardigans voltam. Uau, eu nem acredito! Os meus amiguinhos voltaram. E é isso aí, os Backyardigans voltaram e eu adoro cada um deles. E eu espero muito que vocês tenham gostado, galerinha. Não esqueçam, por favor, de clicar em gostei e de se inscrever no canal, caso ainda não sejam inscritos. Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau. Muito obrigada por assistir até o fim. Para continuar se divertindo, clique em um dos links.